Cristãos sírios se reuniram em um monastério próximo a Homs neste domingo para celebrar o Natal. A cidade é a terceira maior do país e um dos focos da mobilização contra o regime de Bashar al-Assad. Viemos rezar para que Deus restaure a paz que havia antes destes eventos e para que traga as reformas que esperamos para o nosso país. No sábado, milhares de sírios participaram dos funerais das 44 vítimas dos atentados da véspera na capital Damasco. Os ataques teriam sido praticados pela Al-Qaeda, segundo autoridades do país.